com prazer que eu tenho aqui o Gustavo Sonderman, campeão da segunda etapa da Pickup Race. E eu gostaria que você falasse pro pessoal qual que é a emoção de estar ganhando pela segunda vez. É muito bom, acho que é positivo. Tivemos um final de semana bem, bem difícil. Nos treinos acabei não aparecendo muito. Na classificação deu para achar um bom acerto. Conseguimos um resultado bom. Disputadíssimas as corridas. Acho que tá de parabéns à equipe, fez um excelente carro. Realmente eu saio daqui satisfeito, né, de estar continuando na liderança do campeonato. Em algum momento da corrida você pensou em não conseguir? Ficou desmotivado por algum motivo? Desmotivado não, mas eu achei que a briga com o São Luciano ia ser muito pesada, realmente foi. O carro excelente chegou, chegamos a encostar algumas vezes, mas no final da corrida tive o carro um pouquinho mais acertado que o dele, acabou dando um pouco de vantagem para a nossa equipe. Bom, parabéns, e a gente espera que vocês voltem uma outra vez para quem sabe correr à noite. Com certeza, acho que a ideia do São Luciano da Pena é excelente, vamos correr à noite, vai ser uma coisa bem atípica aqui no Brasil, vai trazer muito público para a pista. Queria agradecer a todos os Mega Space aí pela disponibilidade da pista, o evento, a todos de BH. Espero estar novamente aqui. Um abraço a todos do Mega Space. Mega Space, sintonia com esporte e adrenalina para vocês.